40 aqui. Eu quero Switch. Tá ali. Switch. Leva lá 250, meu puto. Gangue. Mau. Suja, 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 suja
nessa vale. Vai, vai, sim, vamos lá de novo. Então, como é que é, malta? Eu já estou a chegar mesmo em casa, já são 8 horas da manhã e foi assim, All Black Party, correu tudo bem, festa aí organizada pelo Pablo, alusivo à comemoração do seu aniversário, que estava super organizado, um ambiente muito bom, MC, estava top, e malta, se vocês gostaram do vídeo, deixem aí nos comentários, deixem um like, se inscrevam no canal e aquele abraço.